O inverno é conhecido como a estação onde há aumento nos casos de doenças respiratórias, mas esse não é o único ponto de atenção com a saúde durante esta época de frio. As doenças cardiovasculares também estão entre as maiores causas de internação. As doenças cardiovasculares mais conhecidas, que é o infarto e o derrame, né? o AVC que a gente fala, são doenças é, que podem aumentar a sua prevalência no inverno. Porque no inverno o nosso corpo tenta manter a temperatura constante. E para fazer isso, dentre vários mecanismos, ele faz uma vasoconstrição, que é pegar o, os vasos, as nossas artérias, e diminuir o calibre. Nisso de diminuir o calibre em pacientes que já têm alguma doença cardíaca, que o paciente sabe, muitas vezes não sabe, pode diminuir é, esse calibre bem aonde tem uma placa, uma plaquinha de gordura. E isso pode ocasionar um infarto, se for nas artérias do coração, ou até mesmo um derrame, se for nas artérias da cabeça. As baixas temperaturas podem provocar a contração dos vasos sanguíneos e, consequentemente, o aumento da pressão sanguínea, evitando a perda excessiva de calor, o que pode resultar em infarto, dor no peito e até mesmo na morte súbita. Para a gente prevenir, obviamente, a gente tem aquelas prevenções que servem em qualquer estação do ano. Que é não fumar, controlar bem a diabetes, controlar o colesterol, manter a pressão arterial controlada para quem tem essa pressão maior, fazer atividade física, combater a obesidade e o sobrepeso. Mas no inverno, especificamente, a gente tem que tomar bastante cuidado, porque é uma estação do ano que, naturalmente, a gente diminui os exercícios físicos, a gente deveria manter essa atividade física regular e cuidado com a alimentação. A gente sabe que no inverno a gente tende a comer coisas mais gordurosas, mais salgadas, então a gente tem que tentar manter aquela atividade física. É, diária de, de que a gente faz de exercício e alimentação também no inverno. Isso ajuda muito a prevenir. E, obviamente, nas, no surgimento dos sintomas, nunca tive dor no peito, esfriou, estou tendo dor no peito, estou tendo uma falta de ar que eu nunca tive. Comunicar ao seu cardiologista para ver se dá para fazer algum ajuste de remédio, às vezes tem que ajustar um remédio da pressão, porque a pressão subiu um pouquinho no frio. Então tem que fazer essas medidas para a gente não ter nenhuma tragédia nesse, nessa estação do ano. No inverno é importante estar bem agasalhado e manter a prática de atividades físicas e hábitos alimentares saudáveis. As orientações valem principalmente para pessoas que já possuem fatores de risco para doenças cardiovasculares. Os fatores de risco é, essenciais são esses que a gente está citando: a diabetes, o tabagismo é bastante conhecido, então tem que controlar a diabetes. Tem que diminuir, é, parar de fumar, é né, melhor. E manter a atividade física e uma alimentação correta, até mesmo para a gente tratar a diabetes de forma adequada, manter os remedinhos que tratam colesterol e combater a hipertensão, que muitas vezes é uma coisa bem fácil, é, só que por a gente não sentir nada, muitas vezes a gente abandona o tratamento no meio. Então, esses são os fatores de risco principais que a gente deve tentar combater.